Olá, meu amigo, seja bem-vindo ao canal da Amo Carro, a loja dos apaixonados por sonhos e acessórios automotivos na internet. Olha o que eu trouxe para você aqui: apoio de braço do Fit WRV, Fit ou também WRV da Honda, a partir de 2015 até 2019. Fit, tá? FIT. Olha que legal, nas cores cinza ou grafite e preto. Então, no ato da compra, você precisa selecionar o modelo que mais vai combinar aí com o interior do seu veículo, tá bom? E olha que legal, este apoio de braço aqui é um produto que, de altíssima qualidade, né? Como você pode observar, o acabamento perfeito. E é um produto que vai trazer aí, ó, conforto no seu dia a dia, no seu ir e vir, né? Pro seu trabalho, passeando, viajando, buscando filho pra escola, passeando com a namorada, com o namorado. Ele é fabricado em couro sintético. Um acabamento perfeito, de altíssima qualidade, é um produto articulado. Você instalou ele ali, ó, entre o banco do motorista e o passageiro. E aí, se você não quiser usá-lo, eu vou deitar aqui, ó. Você pode, então, subir a peça, ó. Ah, não, vou usar novamente. Você deita aqui e vai estar ali tudo tranquilo, não vai atrapalhar o seu dia aí, o seu dia a dia. E o que os compartimentos internos, né? Os porta-objetos, né? Vou escurecer aqui porque ele é na cor grafite, tá? Às vezes a cor da câmera pode mudar, né? Você achar que é o cinza. Esse é o grafite, que é um cinza mais escuro. Então, nos compartimentos internos, ele tem uma borracha para que os objetos, né, não fiquem batendo, fazendo barulhos, né? Então, aqui, ó, tem uma borracha aqui. Aqui você tem um porta-caneta, você pode prender sua caneta, guardar carteira, batom, balas, chicletes, enfim, o que você quiser guardar nos compartimentos. E olha que legal, aqui para travar, ele é através de um ímã, né? Fechamento magnético, ó. Fechou, ele travou, ó. Ó. Ele tem uma trava magnética, né? Pra que a peça, ó, não fica abrindo. Então, você tem que forçar pra ela travar, tá? Aqui nós temos uma coifa de acabamento também em couro sintético. Aqui você vai encaixar a peça. A instalação é fácil, a instalação intuitiva. Então, instalação bem tranquila para que seja feita aí. Então, este aqui é o apoio, né, de braço da Nath, uma indústria brasileira. Eu tenho certeza que você gostou. Então, curte o nosso vídeo, compartilhe com seus amigos, se inscreva em nosso canal, pois sempre temos novidades aqui para você. Então, até o próximo vídeo.